Graça e paz, queridos. Sabe, muitas vezes, quando nós estamos trabalhando, fazendo algo que agrada o coração de Deus, e os nossos inimigos veem que não nos consegue paralisar, eles vêm tentar fazer aliança para querer se infiltrar no nosso trabalho, para querer atrapalhar, porque eles não têm acesso. Então, fica aí a minha alerta para você, que o inimigo ele vai tentar fazer aliança contigo para tentar te paralisar, já que ele não consegue te atingir, ele vai querer se infiltrar aí no seu trabalho para querer atrapalhar isso que você está fazendo, que agrada o coração de Deus. Então, preste bastante atenção por esses dias. Assim aconteceu na palavra de Deus com Esdras. Zorobabel e Josué, eles estavam construindo a casa do Senhor. E então vieram os inimigos para tentar, e eles falaram: faz aliança conosco e deixe que nós construamos a casa do Senhor com vocês, para que nós também possamos adorar a Deus junto com vocês. Mas Zorobabel, cheio do Espírito Santo de Deus, ele percebeu a astúcia do inimigo e ele fechou as brechas, ele cortou, né, aquilo que o inimigo estava tentando se infiltrar ali para atrapalhar. Ele teve discernimento de Deus. Nisso que ele fez isso, o inimigo ficou mais possesso ainda. E ele foi então e eles alugaram pessoas para darem conselhos maus e para falar mal de Zorobabel, de Jesus, dos príncipes e anciãos que estavam trabalhando ali na obra do Senhor. E o rei, na época, então, ele mandou que parasse a construção do templo. A princípio parecia que era que eles haviam prejudicado e conseguido prejudicar. Mas Deus tem um propósito em tudo isso, queridos. O Senhor, ele transformou aquele mal que o inimigo fez, o Senhor transformou em bênção. O Senhor está fazendo assim contigo também. Não temas. A princípio parece até que pode paralisar, que pode parar, você vai ficar sem entender, mas você já está recebendo esta palavra do Senhor e já sabe que é propósito de Deus para sua vida. Mais para frente, os inimigos foram atacá-los de volta, quando eles estavam já reconstruindo novamente. Então, os inimigos foram falar mal de volta do povo de Deus para o rei na época. Mas o rei, ele falou assim, que era para deixar os judeus trabalharem na casa do Senhor. E mais, que era para eles pagarem os tributos, as coisas que eles pagavam ali, os impostos para o rei, não era para levar mais para o tesouro do rei, mas era para entregar para os servos do Senhor que estavam trabalhando na obra de Deus. Deus fará com que o teu inimigo, que não queria, que queria te impedir, que ele ainda traga ainda bênção, ofertas para você continuar essa construção. Quem sabe, eu não sei qual é o trabalho que você está fazendo, mas para você continuar, o Senhor está te dando condições e ainda mais está usando o teu inimigo para te abençoar. Aqueles que pensaram que iria te paralisar para que você não fizesse mais o que você está fazendo, eles terão ainda que te ajudar, serão obrigados a te ajudar, porque é decreto do rei, o rei se agrada do trabalho que você está fazendo. Então continua e preste atenção nos sinais, porque teu inimigo ele tentará fazer aliança contigo. Quando ele vê que você tem discernimento e que você não aceita, eles então vão querer te atacar. Mas tudo que eles tentarem contra a sua vida, meu querido, minha querida, o Senhor transformará em bênção para a sua vida e para a sua história. Você crê? Em nome de Jesus. Fique com essa palavra para o teu coração. Em nome de Jesus. E até o próximo vídeo, se o Senhor assim permitir. A gente tá Beijos. muito Fica bom.